Tem uma dúvida. Como se diz na adoração do Santíssimo e Diviníssimo ou Digníssimo? Ah, boa pergunta, né? Isso é um problema da língua portuguesa, né? Que fica essa dúvida, né? O pessoal fala Diviníssimo em alguns lugares, outros lugares, o pessoal fala Digníssimo. Onde que está o problema aí? Primeira coisa, Diviníssimo é um superlativo. Então, se você falar, ah, isso aqui é belo, é belíssimo, superlativo, você é mais do que belo, é belíssimo. Agora, diviníssimo, se Deus já é divino, por natureza e por essência, como que você vai dizer que ele é diviníssimo? Né? O superlativo daquilo que ele já é, por natureza. Né? Só que em português isso é possível, né? Na língua portuguesa isso é possível. Tanto é que nos antigos livros litúrgicos de Portugal, lá na Idade Média, já aparecia essa louvação ao Santíssimo Sacramento, que se escrevia divinifimum, né? No português arcaico. Então é diviníssimo. Na verdade, não é digníssimo. Digno Jesus já é. Digníssimo, Jesus é muito mais que digníssimo, ele é diviníssimo. Porque do mesmo jeito que nós dizemos que Deus é santíssimo, existem aqueles que são santos, mas Deus é santíssimo, nós podemos dizer que ele é o diviníssimo. Você vai falar, mas divino, Deus, é só o Pai, o Filho e o Espírito Santo. O Pai é Deus, o Filho é Deus, o Espírito Santo é Deus. Não são três Deus, mas um só Deus em três pessoas. É o mistério da Trindade que a gente celebrou ontem. Então, se só os três são divinos, não tem um diviníssimo acima deles. Pois é, mas é uma questão linguística. Embora não tenha ninguém acima deles, do mesmo jeito que a gente tem o santo, o santíssimo, né, que é o superlativo, nós temos o diviníssimo, é possível chamar Nosso Senhor assim. É porque Nosso Senhor é mais do que digno. E o sacramento, ele é mais do que digno. Ele é diviníssimo. É um sacramento vindo de Deus, inventado por Deus, criado por Deus. E outra, os outros sacramentos, os outros seis, eles comunicam alguma graça específica da parte de Deus. E a Eucaristia é o próprio Deus que se comunica. Por isso, ele é maior que todos os sacramentos. Ele é diviníssimo. Ele é totalmente de Deus, inteiramente de Deus.